Roberta, pela entrada de rede, Coxa eleva lá no fundo. Roberta na entrada de rede, Coxa eleva. E o primeiro ponto é dela. Roberta, yeah. Coxa eleva, que pancada na Coxa eleva. Cabiru, de novo, Coxa eleva. Coxa eleva. Sesc que vence 2-0. Cocheleva. Cocheleva. Roberta. Pancada na Cocheleva. Vem por cima do bloqueio. Armaram um triplo pra ela, né? Olha o ataque da Cocheleva. Bola dentro. A russa chamou a responsa agora. Difícil Penha nas mãos da Roberta. A Roberta chamando agora pra pancada Cocheleva. Roberta no levantamento, Cocheleva vem para baixo, por cima do bloqueio. Foi colocada, Roberta, recuperação para Cocheleva, espora a bola, tifa no olho, a bola caiu. Cabiru passa nas mãos da Roberta, vem Cocheleva. Bloqueio em dois tempos. Por aí. Agora ataque da Cocheleva cai. Cocheleva. A bola cai dentro, ace da Cocheleva no capricho do cara. Erro. Yeah. Rio de Janeiro tem a bola do título. Saque da Cocheleva. Valeu a taizinha, final do jogo. Abertura da Roberta, Gabiru de manchete, Cocheleva! Cocheleva vem do fundo! Roberta arrumou com a Cocheleva vindo da posição 5. Roberta repete pra Cocheleva! Roberta, levantamento vem do fundo! Solta o braço a Cocheleva para marcar mais um ponto para a equipe do na mão, Roberta. Chamou a Cocheleva. Corredor. Volta para Roberta. Dela para Cocheleva. Roberta. Fundo meio. Cocheleva. Bota para baixo. Fabiola levanta. Ataque da Tiffany. Agora, Joicinha, tem bloqueio da Cocheleva. Fabiola, com Andressa, Cocheleva no bloqueio. A Natália, Macris, inverteu, decolou, Bruna, Cocheleva. Ciel bem executado, Sassá na recepção, China com a Lara, fica no bloqueio. Roberta, desculpe, a Fabiola levantou para trás e a Tiufi ficou no bloqueio. Drusila, Roberta, o ataque da Cocheleva. Olhos ao que não aconteceu. Roberta na bola alta para Cocheleva. Imparável pela entrada de rede. Bloqueio encaixou. A bola vai voltar na Cocheleva. Solta a mão. Diagonal curta. Roberta levanta a entrada da rede. Cocheleva. Essa veio pro jogo. Bola da Roberta para Cocheleva. E ela bota no chão. Roberta de manchete, Cocheleva, agora veio com tudo na diagonal. Ela foi, parou no bloqueio, vem de novo Cocheleva, duplo nela. Você vê que ela encara, passa e não quer nem saber, né? Henrique, Roberta de manchete, levanta Cocheleva, ela bota pra baixo. Venha, Roberta veio de costas pra arrumar pra Cocheleva.